Chame um sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame um sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame um sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame um sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame
Chame o sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame o sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame o sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular paraíso. Chame que vem, chame a beleza, chame a virada de mesa, chame a graça que abraça a natureza. Chame, chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame, chame que vem, chame a alegria, chame um novo dia, chame a chama que inflama sua energia. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem, chame, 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 chame. Chame que vem. Chame o sorriso, chame o que for preciso pra chamar seu particular